Olá, amigos, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Gregório Silveira e está começando mais uma edição extra na tela da TVA. No programa de hoje, iremos tratar, dentre outros assuntos, sobre o projeto que prevê denúncia à polícia por parte das clínicas de veterinária quando houver maus tratos a animais. Também falaremos sobre o cadastro de moradores de rua do estado de Santa Catarina, cadastro estadual, para unificar os números dos municípios e também escolher políticas públicas mais assertivas. Também falaremos sobre a aprovação de um policial militar em cada escola da rede estadual de ensino de Santa Catarina. E para participar dessa edição extra, estarão conosco hoje Paulo Chagas, que é jornalista da tvbv.com.br, e também Fabiano Rambo, que é jornalista da Rádio Centro-Oeste de Pinhalzinho. Paulo, seja muito bem-vindo. Bom dia, Gregório. Bom dia, Fabiano. Bom dia a todos que nos acompanham aqui na edição extra. É um prazer participar em mais uma edição do nosso programa aí da Assembleia Legislativa, e contem comigo, vamos debater então esses temas que são relevantes para a nossa sociedade. Fabiano, da mesma forma, seja muito bem-vindo, obrigado. Ah, alegria minha, Gregório, satisfação estar com os colegas, contigo, com o Paulo, faz um tempo inclusive que não nos encontrávamos aqui na tela da TV Aula, né, Paulo? Uma satisfação e os nossos cumprimentos a todos e acompanha essa programação da TV dos catarinenses, a TVAE, a TV da Assembleia Legislativa. Paulo, vamos começar com um assunto aí muito emblemático que repercutiu não só no Brasil, mas em nível mundial, que foi a questão do ataque à escola lá de Blumenau, né, e que fez com que os poderes executivo e legislativo se mobilizassem de forma muito rápida para conseguir colocar, dentre outras medidas, né, um policial militar em cada unidade da rede estadual de ensino. Com isso, serão chamados da reserva mais de 1.000 profissionais. Uma iniciativa que foi rapidamente aprovada e que mostrou aí, então, essa conversa muito bem alinhada entre o Poder Executivo e o Poder Legislativo de Santa Catarina. É, Fabiano, essa questão é extremamente delicada, relevante, e é preciso realmente ampliar esse debate. Eu até achei bastante curioso que, na ocasião daquele fato que ocorreu lá na cidade de Saudades, o Fabiano sabe muito bem, nós estivemos lá acompanhando no dia 4 de maio, também aquele massacre numa creche em que 4 crianças acabaram morrendo. Eu não sei por que, já naquela época, essas nossas autoridades até não tomaram uma iniciativa mais veemente diante daquele fato. Foi preciso, e a gente tem que dizer, foi preciso acontecer uma nova tragédia, no caso dessa de Blumenau, no último dia 5 de abril, para que se chamasse a atenção mais veementemente para este problema. Seja como for, as nossas autoridades estão reagindo, estão realmente debatendo o tema, isso em todas as esferas, tanto a federal quanto a estadual, e também nas esferas municipais. A reação em alguns municípios já ocorreu naquele tempo em que o fatídico também aconteceu na cidade de Saudades, a exemplo de Chapecó, que já começou a adotar providências naquela época e hoje está complementando. Então, são os diversos os exemplos de iniciativas de gestores municipais, gestores dos estados, para que isso possa, pelo menos, ter uma prevenção mais efetiva daqui para frente, para que possa, talvez, não conter, porque é muito difícil quando um doido desses acaba invadindo uma escola, a gente não sabe qual é o resultado, porque nem sempre a segurança impede, mas, de qualquer maneira, todas as medidas preventivas estão sendo tomadas. A Assembleia Legislativa, através dos seus deputados, obviamente estão tomando todas as medidas possíveis, estão tentando criar mecanismos para que a sociedade catarinense, principalmente estas ligadas às escolas, às famílias, professores e estudantes, tenham um pouco mais de tranquilidade diante desses fatos, que a gente precisa realmente ter uma necessidade de contenção ou de prevenção. Recursos são necessários, a Assembleia está bastante solidária nesse sentido. O governo do estado, a gente já sabe que está aportando pelo menos 70 milhões nesse tipo de segurança, e as coisas devem acontecer daqui para frente. Essa situação de colocar pessoas na forma de segurança, armada ou não, mas de preferência armada, a partir de gente que já trabalhou em segmentos da segurança pública, como ex-bombeiros, ex-policiais civis, ex-policiais militares e até mesmo agentes
de áreas de segurança privada e que podem realmente dar um resultado bastante positivo. E a partir destas medidas, teremos, sim, com certeza, Fabiano, uma providência em que Santa Catarina, e tomara que todos os estados do Brasil também tomem, para que nós tenhamos essa tranquilidade mais ampliada das nossas escolas e em outros setores da nossa sociedade. Basicamente, essa é a minha primeira opinião, minha primeira visão diante de um projeto tão importante e diante de uma situação que nos deixou extremamente consternados e preocupados. Fabiano, como o Paulo justamente falou, essa é uma primeira ação de várias outras que devem vir pela frente para evitar a violência, não somente na escola, a gente sabe, mas em vários outros locais também do estado, né? Sabem que essa situação que aconteceu em Santa Catarina pela segunda vez em 2 anos chamou a atenção para uma situação que a sociedade até então estava muito adormecida. Porque a escola é um lugar sagrado. A escola, bem como hospitais ou locais onde a comunidade recebe um serviço, inclusive do próprio Estado, são lugares que são sagrados para a comunidade. E crianças, pessoas adoentadas, pessoas que necessitam de cuidados especiais, nós nunca tivemos ações desta magnitude com esse grau de crueldade. E Saudades inaugurou algo realmente catastrófico aqui em Santa Catarina e no sul do Brasil, basicamente. Para terem uma ideia, colegas, nós tivemos pelo menos 22 ataques a escolas nos últimos 10 anos. Agora, recentemente divulgado pelo grupo de trabalho da Polícia Civil, Ministério Público, Governo Federal, foram pelo menos 13 ataques ou supostas tentativas de ataques frustradas ou investigadas por um grupo de especialistas dentro das forças de segurança pública, que estão agora sendo analisados com lupa, porque agora a sociedade está muito atenta. As nossas crianças, os nossos filhos, os nossos netos estão com preocupação de ir à escola. Essa semana mesmo, aquele boato que se surgiu devido ao aniversário do massacre de Columbine, nos Estados Unidos, fez com que muitas crianças nem vontade de ir à escola essa semana fossem, devido às fake news que também estão aqui criadas e disseminadas por maldade ou mesmo por preocupação por parte de algumas pessoas da nossa comunidade. Mas a gente viu, como o Paulo bem comentou, o governo mais atento e mais preocupado. Os municípios mais preocupados, que lembrando que fazer segurança pública é um dever do Estado, né? Do Estado como ente federado e não dos municípios. Então, a gente já vê os municípios se mobilizarem, se movimentarem, prefeitos também tendo uma participação mais efetiva nesse contexto de garantir uma estrutura mínima que garanta uma sensação de segurança para os pais, para os professores, para os estudantes, enfim, é uma necessidade que a sociedade catarinense e brasileira hoje tem e clama por uma ação rápida e efetiva para que novas ações dessa natureza não venham mais a acontecer. Nossa sociedade está doente, e quando você vê ataques a hospitais, como nós tivemos inclusive nesse ano, quando você vê ataques como aconteceu este ano em Blumenau, de maneira deliberada, de maneira que não temos palavras sequer para classificar o que aconteceu desta forma, então nós temos motivos de sobra para agir, para nos preocupar e para olhar para que tipo de cidadão a sociedade também está produzindo. Paulo, eu queria pegar o gancho do Fabiano, muito bem colocado, a questão das fake news aí que se propagaram e levaram medo a tudo quanto é canto aí do estado, do país, tudo mais. A gente vê até nossas crianças, quem é pai vê que, ó, vai ter um ataque lá, recebemos uma mensagem X, Y. Tem essas questões da propagação, né, da fake news.
algo que os pais também têm que ter consciência, que têm que acompanhar os filhos dentro de casa também, ver o que eles estão fazendo, com quem eles estão conversando, se realmente aquela a mensagem que foi mandada para ele é correta. Então, os pais também têm que fazer esse acompanhamento dentro de casa para que não se propague ainda mais esse temor que está na sociedade, né? É verdade. Esse ponto se chamou bastante atenção, a preocupação em que também dentro da família, dentro de casa, se tenha um cuidado maior com os seus próprios filhos. Não adianta simplesmente mandar a criança para a escola, de qualquer jeito, dar o café da manhã, ela carrega a sua pasta, a sua mochila e sai de casa. Mas então, diante desta nova visão de segurança, a orientação tem sido, sim, diretamente para a família, para que os pais tenham também essa responsabilidade, para que fiscalizem cada vez mais a atuação dos filhos, principalmente os adolescentes, nos seus celulares, nos seus computadores e, obviamente, dentro das suas mochilas. Por que não? Afinal de contas, a origem de tudo isso parte da própria casa. As pessoas se preparam num quarto escuro, fechadinho, isolado, e aí os pais praticamente acham que o filho está estudando ou principalmente ou brincando de qualquer forma, mas às vezes a mente deste jovem adolescente está muito além do que a família imagina. Então essa preocupação não só quanto à segurança a partir da sua própria casa, não também procurar fazer com que estes jovens não disseminem realmente essas fake news. Muitos deles, com a mente talvez um pouco perturbada, acabam aproveitando a situação e realmente acabam criando, através de fakes, né, fatos novos e que também criam transtornos para toda uma sociedade, porque a polícia civil acaba, as suas inteligências, as inteligências das polícias acabam descobrindo que não passam de mentiras, de brincadeiras de mau gosto, e isso tem acontecido de forma veemente. Então, tudo isso acaba criando um problema sério em nossa sociedade e nós ficamos sempre na expectativa como formadores de opinião, sem saber o que comunicar, sem saber o que noticiar, até porque nós temos também uma responsabilidade bastante ampla diante destes fatos e tudo que você coloca, às vezes, no próprio blog, no próprio portal, na própria televisão, a gente acaba também disseminando uma certa insegurança. Então, nós, como jornalistas, estamos bastante preocupados diante de como informar e ter, obviamente, a informação correta de uma fonte da segurança pública para que a gente possa tentar fazer com que a sociedade entenda, compreenda essa situação de forma mais segura. Então, vejam bem, todos nós temos um papel preponderante diante desses fatos. Vocês aí na Assembleia Legislativa, através dos deputados, nós da comunicação, a sociedade de um modo geral e, claro, especialmente a família, que precisa, de certa forma, sim, dar maior atenção aos seus filhos para as atribuições que eles têm no dia a dia e também não, talvez, incomodar a vida do filho, mas fazer uma fiscalização diante dessas ações sempre são importantes para que a segurança possa ser talvez mais ampla e assim as autoridades tenham um controle mais absoluto de tudo que possa vir a acontecer, Fabiano. Fabiano, dois pontos que eu queria abordar contigo sobre essa questão é justamente sobre as fake news, né? Como a gente acompanhar os nossos filhos em casa. Alguns municípios já, inclusive, estão entrando com projetos em suas câmaras de vereadores para colocar profissionais, psicólogos, para acompanhar essas crianças, para orientar essas crianças, para que realmente não se propague esse mal. E também outro ponto que eu queria abordar com você, que o Paulo trouxe bem no início do programa, que eu acho também de fundamental importância, é que hoje se tem um policial militar em cada unidade estadual de ensino. Por enquanto, pode ser feito pelos municípios a questão de um acordo com o Estado e tudo mais, para que eles também tenham um policial militar e tem as unidades de educação privadas. Então, tem que se ter um cuidado muito grande também com quem se coloca lá dentro, né? O preparo desse profissional que vai estar lá para que uma resolução, ou algo de tentar resolver, não se torne um problema ali na frente. Pois é, são questões muito complexas e a sociedade ela quer uma solução simples para um problema complexo, que é muito difícil encontrar essa equação. Eu quero só pegar, Gregório, se tu me permite, claro, à vontade. Aquele gancho do Paulo, que comenta sobre o nosso papel como jornalistas. Sabe que esses ataques todos, o que se buscou, e especialmente nesse último, ficou muito evidente,
a necessidade de visibilidade, de fazer história por parte daquele elemento que fez ataque à creche da Blumenau. Então, toda vez que ele, talvez, ouvia o nome dele no rádio, na TV, na internet, né, se ele tivesse acesso ou tem acesso a isso, para ele é um momento de alegria, é um momento que ele fez história, mesmo que seja de uma maneira terrível, onde será lembrado por toda a eternidade por algo muito ruim que fez contra a sociedade. E aí nos leva a crer também de como a gente, quanto imprensa, utiliza como elemento de espetacularização tragédias dessa natureza. E aí o bom jornalismo padece, o bom jornalismo perde. Então nós temos que ter uma crítica muito forte ao nosso trabalho, quanto jornalistas, que nós nos consideramos formadores de opinião e pessoas sérias e preparadas para exercer a função que a gente tem. Esse é o primeiro ponto. Agora, para essa situação que tu colocas, viu, Gregório, é uma questão de preocupação que as prefeituras estão também demonstrando. Claro que houve muita exploração política também desse fato, né? Houve uma espetacularização política que eu também acho muito ruim. É aquela resposta simples que a sociedade quer para um problema complexo. E muitos políticos tentaram surfar nessa onda de apresentar propostas, de apresentar alguma estratégia, né, e de maneira muito simples e resumida, como se aquela fosse a solução para um problema tão grave que é a segurança pública, especialmente no ambiente escolar. E algumas perguntas ficaram. Vamos transformar as escolas num Big Brother, num presídio, ou o que nós vamos fazer? Tá? E há essas discussões todas que agora a sociedade tem que fazer. E eu quero chamar a atenção para aquele grupo de trabalho que está formado pelo governo de Santa Catarina, com a participação de muitas pessoas da comunidade, da sociedade, entidades, instituições, a própria Assembleia Legislativa, que terá 4 representantes nesta ocasião, para efetivamente encontrar uma solução não milagrosa, não 100% efetiva, porque isso é impossível garantir, mas que traga uma solução mais duradoura e perene para as questões da segurança pública neste ambiente da escola. Ressalto que alguns temas vêm à tona: segurança armada, vigilância, ou o que a sociedade quer e o que vai ser efetivamente efetivo, né, para a solução do problema. Os prefeitos estão se mobilizando, se movimentando para colocar seguranças vigilantes nas escolas, criar instrumentos de, por exemplo, a abertura das portas de maneira biométrica ou com reconhecimento facial. Enfim, tudo isso são estratégias que são utilizadas, mas nós não temos uma eficácia comprovada que isso vai ser a solução. Para mim, a verdadeira solução está numa sociedade menos doente, mais consciente. É aquilo que os colegas comentaram, é olhar na mochila do filho, ver o que ele está fazendo. É olhar no computador do filho o que ele está aprontando, né? No caso dos adolescentes, é o monitoramento com lupa do que a sociedade está pesquisando e buscando na internet, o que está escrevendo, né? Temos hoje redes sociais aos montes, que são ferramentas de boas para algumas coisas, mas também para propagação de ódio por outras. Então, é esse tipo de ação que eu entendo que é integrada, que faz com que a sociedade se sinta melhor e mais protegida do que meramente decisões importantes, mas entendo eu simplórias, para resolver um problema muito complexo. Paulo, essa questão também aí que foi muito bem falada pelo Fabiano sobre colocar os profissionais certos, né, nos locais certos, nas escolas particulares, nas escolas municipais, profissionais treinados que sejam avaliados psicologicamente para ver se tem preparo para trabalhar com aquele tipo de público, né? Isso é de extrema importância. Queria que você falasse um pouco disso e também falar um pouco mais sobre a questão da fake news. Você deu um exemplo muito, muito forte do nosso papel, quanto jornalista, né? De mostrar o correto. Realmente a gente perde a credibilidade por causa de algumas emissoras que não fazem o papel correto. E eu lembro de uma história que teve foi na França, em Paris, quando começaram a atear fogo nos carros.
E começou a se propagar, Fabiana até lembrou bem ali, começou a se propagar aquilo e cada vez dando mais visibilidade e cada vez mais aumentava aquele tipo de situação. Até que as imprensas, as maiores, se reuniram, conversaram e disseram: ah, vamos parar de falar um pouco sobre essa situação e vamos esperar que seja resolvida. Essa questão também de trazer a público sem ter efetivamente a sabedoria, se saber se aquilo está correto, também é muito prejudicial para as forças de segurança e para o executivo e legislativo do estado aí que estão tentando trabalhar para resolver essa situação. É mais ou menos por aí. Eu pessoalmente, como profissional, eu tenho tomado muito, mas muito cuidado mesmo no momento em que eu decido publicar alguma coisa a respeito desse fato. Normalmente, a gente coloca especificamente a notícia. E o Fabiano reiterou muito bem a questão do fato de que essas pessoas querem uma promoção pessoal, querem aparecer de alguma forma, querem visibilidade, querem se tornar famosas diante não se importando com o que pode ocorrer na própria vida dele e nem da família. Então, são pessoas desequilibradas que realmente merecem uma atenção especial, de qualquer forma, de nossas autoridades. No tocante ao que você citou, quanto às guardas armadas, a gente percebeu que, tão logo ocorreu o fato em Blumenau, já no dia seguinte, vários municípios já tomaram uma medida extrema na contratação de segurança profissional. Correia Pinto, aqui na Serra Catarinense, se não me engano, já contratou uma empresa privada com seguranças já profissionais e armados, treinados, e eles estão atuando nas escolas. Independente de qualquer decisão tomada pelo governo estadual ou federal, o prefeito já tomou esta decisão. Lages, 2 ou 3 dias depois, a Câmara de Vereadores aprovou a necessidade de que se instale urgentemente câmeras de vídeo monitoramento em todas as escolas municipais. Algumas já têm. Lá em Chapecó, por exemplo, acompanhamos a situação em que o prefeito João Rodrigues, e aí foi o município que eu citei logo no início, que quando aconteceu o fato em Saudades, já começou a adotar algumas medidas de segurança. Hoje, João Rodrigues complementou realmente esse tipo de segurança com portas giratórias e contratando esse pessoal de segurança. Aí você citou o lado psicológico. Será que essas pessoas estão hoje preparadas para realmente tomar conta de uma instituição em que as crianças precisam de uma segurança extrema nesse sentido? Porque eles vão ter que estar muito vigilantes, e você sabe a responsabilidade de cada um desses homens que vai estar nessas escolas, vai estar um em cada escola, a responsabilidade deles é bastante grande. Nós vamos ter que, como pais, como familiares e como sociedade, entender que lá vai estar uma pessoa armada ou não, mas que vai estar vigilante e que vai tentar, pelo menos, proteger os nossos filhos. E nós temos que acreditar que esse tipo de segurança, ela vai sim ser importante. Vai ser de sucesso absoluto? Não se sabe, mas de qualquer maneira ela terá uma relevância extremamente importante, porque nos dará uma sensação maior de que os nossos filhos estarão mais seguros nas escolas. E não deixamos também de pensar e de dizer que é sim uma providência muito importante e que a partir destas providências tomadas por todas as esferas, sejam elas privadas ou políticas, as coisas realmente tendem a nos dar um pouquinho mais de tranquilidade e a certeza de que essas ações deliberadas de pessoas com problemas psicológicos, né, com esses ataques nas escolas, possam ser mais bem controladas. E aí termos um pouquinho mais de segurança, Fabiano. Fabiano, com relação a essa questão aí também dos pais, né, estarem mais atentos ao que os filhos fazem em casa, eu acho que a nossa sociedade, como você falou, está doente. Porque antigamente, quando nós íamos para o colégio, a autoridade era o professor. Então, o professor que ditava a ordem, o professor que dava a regra, nós respeitávamos, era assim que funcionava. Agora, hoje em dia, parece que não. Eu tenho amigos que são professores que eles têm uma dificuldade imensa com fazer com que as crianças respeitem. Sabe, eu acho que então os pais, claro, têm que querer participar de todo esse processo, ter segurança nas escolas, mas eles também têm uma parcela de contribuição fundamental nessa questão de fazer com que os alunos também respeitem aquilo. Porque a gente viu, depois que começou a se propagar essa questão de fake news, no sul do estado apareceu um menino na frente de um colégio vestido de um personagem lá, La Casa de Papel, com uma faca de brinquedo, com uma arma de brinquedo na mão.
começou a virar uma brincadeira, parecia que aquilo ali não era uma coisa séria. Então eu volto a reforçar, Fabiano, quero ver a sua opinião da questão dos pais colocarem limites em casa, realmente serem mais rígidos com os filhos, conversarem mais com os filhos. Esse é o ponto principal, a gente tanto fala no ambiente escolar de participação dos filhos. Tivemos, inclusive, o Dia da Família na escola no último fim de semana aqui na nossa região, para trazer os pais para a escola, para que os pais também pudessem participar. Mas a gente vê o seguinte, tem pais muito preocupados, tem pais muito participativos, mas tem muito pai que simplesmente terceirizou a responsabilidade para a escola em educar o seu filho, em acompanhar o seu filho, em tudo, inclusive numa questão muito básica que é a alimentação. Então, a escola se tornou o meio tudo. E esse terceirizar a educação dos filhos e dos valores para a escola é muito perigoso, porque os filhos, os jovens, eles carecem de atenção e eles chamam a atenção das mais diversas formas. Todos nós somos pais e sabemos como é que é isso. E nós precisamos, enquanto pais, famílias, estarmos atentos aos sinais que os nossos filhos, os nossos jovens nos dão. Se nós pegarmos o perfil psicológico do autor do ataque em Saudades, nós vamos ver um elemento antissocial, muito antissocial, totalmente antissocial. Que os pais, pela sua ingenuidade, que hoje pagam um preço muito grande, sofrem por não terem percebido aquilo que o filho se tornou. Então, é mais uma vez, a necessidade das famílias participarem da sociedade para que sejam ativos, para que a gente possa formar cidadãos melhores. Porque, volto a insistir, a escola até então era um lugar sagrado, nós não tínhamos ataques a escolas como a gente agora está verificando aqui em Santa Catarina. Nós nunca tivemos isso na história catarinense. E o que que leva uma ação deliberada de uma pessoa que teria plenas faculdades mentais para contribuir com a sociedade a cometer o que cometeu? Nós estamos errando. Nós também temos que fazer essa meia-culpa de também estarmos atentos ao que os nossos filhos, ao que as pessoas que estão ao nosso redor estão nos sinalizando. E não mais terceirizar a escola, o elemento principal. Educação. Escola ensina. Família educa e transmite valores e que, de preferência, sejam bons valores. Leitura perfeita, Fabiano. E com isso, a edição extra vai para um breve intervalo. Voltamos em instante. Estamos de volta com o programa Edição Extra e nesse bloco nós vamos falar sobre um assunto também muito importante que foi aprovado na CCJ, o Cadastro Estadual de Pessoas em Situação de Rua. Paulo, eu queria abordar isso com você inicialmente para a gente ver a melhoria que tem, né, essa situação, porque a gente sabe que os municípios fazem os seus números, né, tem ali os moradores de rua, quem são os moradores, de onde vieram e tudo mais, mas eles saem de um município para o outro município não tem essa interligação, não sabe quem são. Então, isso acaba virando um problema muito grande. O Estado quer unificar tudo isso. O Estado quer unificar para que ele consiga adotar políticas públicas efetivas para ajudar essa parcela da população, Paulo. Olha, eu tenho acompanhado situações em alguns municípios do estado de Santa Catarina, eu cito também o caso de Chapecó e o caso de Lages, que a gente tem um tempo de vivência mais amplo nesses municípios. E a gente percebe que as ações são diferenciadas. A gente percebe que há segmentos, como a própria Secretaria de Assistência Social, que tem um controle absoluto de quem é quem que está na rua como morador. Então, diante deste novo modelo de comportamento dos municípios, o que está fazendo hoje a Assembleia Legislativa vem, talvez, ao encontro ou complementar uma decisão já municipal e ajudar, principalmente, os municípios no controle social destas pessoas, porque estas migrações, essas pessoas, elas aparecem não dentro, não só vindo de outros municípios do Estado, mas de outros estados da Federação e, muitas vezes, de longe. A semana que passou, por exemplo,
Eu acompanhei algumas famílias de venezuelanos com um cartaz frente a um semáforo da cidade de Lages, pedindo trocadinhos porque precisava viajar para Chapecó, precisava viajar não sei para onde, mas eles estavam em Lages. E a gente não sabe também como é feito esse serviço de imigração dentro do município para o controle dessas pessoas que chegam de outros territórios, também pedindo socorro, pedindo abrigo de qualquer forma. Às vezes, os venezuelanos não queriam ficar em Lages, queriam seguir viagem, provavelmente para uma cidade como Chapecó, que hoje está realmente tratando essa questão de uma forma diferenciada, e a agroindústria, o agronegócio, tem empregado, tem tido muito aproveitamento de mão de obra dessas pessoas de outros países. E aí começa realmente uma nova problemática para o município, porque começam a surgir também pessoas de diferentes nacionalidades como moradores de rua. E esse controle que o município precisa ter, amparado talvez por essa lei agora do estado de Santa Catarina, se amplie essa margem de controle dessas pessoas para saber a procedência, porque a gente sabe, como eu disse, não são somente procedências de outros municípios, como vindos de Florianópolis para Lages, de Lages para Florianópolis, né? São pessoas que estão vindo de outros países, e isso preocupa. O Estado precisa dar um suporte muito mais amplo nesse sentido, e talvez esse projeto agora possa corrigir isso, para que, sim, a gente tenha um amplo controle de quem está chegando, quem está saindo, o que que esta pessoa está fazendo, e um detalhe, ter todas as informações possíveis, o nome completo, a cidade de origem, enfim, a procedência, o problema que ela enfrenta, por que que ela está vivenciando esse momento na rua. Então, são questões que talvez não somente a criação do projeto se resolvam. É uma sociedade que precisa trazer uma discussão mais ampla a respeito desse assunto. Eu, pessoalmente, como profissional, tenho observado o que está acontecendo, especificamente na cidade de Lages. Não tem um semáforo na cidade que não tenha duas ou três pessoas pedindo esmola. E o pior, são jovens, muitos deles com 30 anos, 25 anos, né? Alguns mais idosos, mas são pessoas que a gente sabe que estão em plena vida ainda, que poderiam ter uma possibilidade de ter um emprego ou algum trabalho maior. Eles não querem, basicamente, o trabalho, mas que poderiam estar colocadas num programa diferenciado em que, lá na frente, além de ter um abrigo para social, para conviver, para morar, para comer, também, quem sabe, ter uma oportunidade de trabalho e saber se essa pessoa quer ficar mesmo morando na própria cidade em que ela escolheu ou quer voltar para a família. Às vezes, a gente nem sabe de onde que veio. Então, esse projeto, criado agora na Assembleia Legislativa, vai dar, talvez, uma visibilidade maior e nós tenhamos, assim, um controle mais amplo a respeito da vida dessas pessoas, comparando, claro, com os dados que os municípios também deverão ter para colaborar nesse sentido. Está aí um projeto bastante importante e eu repito aqui, não só criar o projeto, não só fazer com que os municípios também tenham um controle disso, mas criar, a partir disso, quem sabe, uma audiência pública, um debate mais amplo, para que a sociedade entenda melhor como se comportar diante desta situação em que as pessoas estão cada vez mais buscando as ruas para viver. Mais ou menos isso, Fabiano. Fabiano, importante esse cadastro aí para que, então, o executivo, o legislativo, eles tenham políticas públicas, né, assertivas para ajudar essa parcela da população, porque a gente sabe que vem crescendo e crescendo muito. Como o Paulo mesmo disse, cidades do interior que antes não tinham pessoas pedindo dinheiro e tudo mais, estão se acumulando. E onde eles ganham dinheiro, eles ficam, eles permanecem. A gente sabe que muitas vezes, muita dessas coisas vem ligada à droga. A gente sabe desse problema. Que eles não saem das ruas porque eles são alimentados pela aquela esmola que eles recebem e eles continuam. Então, é uma situação que engloba vários tipos de assunto, vários tipos de vieses que tem que ser resolvido e debatido amplamente com a sociedade, Fabiano. Bom, vamos lá, Gregório e colega Paulo, dar uma analisada em números. Eu gosto dessa análise mais estatística. Tu falou em crescimento, viu, Paulo? Cresceu mais de 200% em 10 anos. São mais de 280 mil pessoas, pelo levantamento do IBGE, que estão em situação de rua. Os fatores que levam as pessoas à rua. Primeiríssimo lugar, as drogas e alcoolismo.
Esse é o principal fator. O segundo fator, desavenças familiares. Depois, a questão, sim, econômica, por exemplo, o desemprego. Esses são os três principais fatores que levam alguém às ruas, segundo esse levantamento que é discutido. Outra situação importante, o Paulo comentou sobre a idade que chama a atenção. E, realmente, a maioria, e quando eu falo maioria, mais de 50%, estatisticamente falando, tem entre 22 e 44 anos. 22 e 44 anos, as pessoas que estão em situação de rua. O que elas fazem para ganhar uns trocados, para além de esmola? Serem catadores de material reciclável, por exemplo. Ganham entre 20 e 80 reais por semana. Esse é mais ou menos o salário, vamos assim dizer, é dessa pessoa. E nós precisamos ter políticas públicas eficientes. Tu sabes que é muito complexa essa situação do morador de rua, porque tem gente que gosta de morar na rua e tem aquele que é peregrino, que ele é nômade. Ele uma hora está aqui, outra hora está lá, e nas grandes cidades é ainda uma realidade ainda mais complexa. Vamos pegar a rua mais rica do Brasil, a Avenida Paulista, em São Paulo. Né? Os colegas já devem ter em algum momento caminhado por lá. Você vê aquela multidão de pessoas e aí você tropeça em quantos moradores de rua naquele espaço. Você vai para Florianópolis, você vai encontrar. O Paulo comentou de Chapecó e Lages. É a mesma situação do número de pedintes e as campanhas que são reiteradamente feitas pelas assistentes sociais e pelos prefeitos, por esses grupos relacionados ao atendimento à vulnerabilidade da não esmola. Então, nós temos um problema muito complexo. Mas nós temos que saber efetivamente. Eu comentei mais de 280 mil pessoas pelo IBGE. Mas é 280 mil ou é muito mais? Quem são essas pessoas? Por isso que eu acho muito importante nós termos esse cadastro. Saber o que acontece. Inclusive, por que essas pessoas estão na rua? O que leva um catarinense a estar na rua? E nós somos considerados um país de primeiro mundo, um estado que é quase um país de primeiro mundo, tá? Nós não podemos nos permitir, com uma população tão pequena e com tão pouco território, não ter dados completos e complexificados para entender essa realidade e para tentar transformar a vida dessas pessoas, com políticas públicas permanentes, eficientes e que possam fazer com que essas pessoas tenham uma condição de vida melhor. É isso que eu penso. Ô Paulo, a gente vê a importância do parlamento em todas as decisões da sociedade brasileira e para a melhoria, né, da sociedade catarinense, no caso aqui da Assembleia Legislativa. E ligando esses dois pontos, eu queria só entrar no lançamento da Frente Parlamentar em Defesa das Comunidades Terapêuticas, que é justamente como o Fabiano falou. A grande maioria que está na rua são dependentes químicos, não querem sair por causa daquela situação, eles precisam ser ajudados. E agora vem essa frente parlamentar para auxiliar essas comunidades terapêuticas que passam dificuldades para conseguir tratar os seus dependentes, para conseguir auxiliar as pessoas, para reintegrá-las à sociedade. Inclusive, pediu-se uma criação de um fundo, né, para que se coloque dinheiro lá para auxiliar essas entidades terapêuticas. Eu acho que é muito importante, né, esse elo de ligação entre questões do parlamento que podem se auxiliar ali na sociedade. É verdade. Eu acho que uma posição nesse sentido, no apoio a essas comunidades terapêuticas, é algo que realmente era preciso ser já feito há muito mais tempo. Então, quero parabenizar uma iniciativa nesse sentido, até porque eu gosto de citar exemplos, porque eu acompanho também algumas comunidades terapêuticas diante de situações em que eles têm hoje e que passam por extremas dificuldades de manutenção. Vivem basicamente de favores da própria comunidade, através de doações, para que possam manter esses trabalhos. E são comunidades que muitas delas têm basicamente um número expressivo de pessoas em tratamento. E, por exemplo, o Crença, na cidade de Lages, é a que me vem à cabeça, eu acompanhei, havia lá mais ou menos 20, 25 jovens ou pessoas abrigadas e
esta comunidade precisando de apoio, tanto é que chamou a imprensa para um café exatamente para poder relatar as dificuldades. Acho, então, muito providencial a criação desse projeto, dessa frente parlamentar, para que possa criar esse tipo de fundo e que realmente dê uma espécie de sustentação para que essas comunidades que cumprem um papel relevante na sociedade, auxiliando muitas vezes os governos municipais e o próprio governo estadual, numa atividade paralela de extremamente importância social e que nós temos que dar uma atenção diferenciada. Como imprensa, como formador de opinião, como jornalista, eu tenho procurado dar destaque a essa necessidade, mas normalmente chamando a atenção para que a sociedade contribua. Aí, às vezes, a gente esquece exatamente de algo mais efetivo de parte dos governos, de parte dos deputados, para que possam dar essa sustentação. Tomara que essa frente parlamentar consiga agora atingir o objetivo, que é realmente criar talvez esse fundo de apoio, e a sociedade também possa entender um pouquinho melhor, e essas comunidades terapêuticas tenham essa efetividade num socorro, digamos assim, emergencial, para que elas possam garantir esta sustentação e também dar um melhor tratamento a essas pessoas, que elas fazem muitas vezes de forma, como é que eu posso dizer, mas uma forma muito espontânea e que realmente trazem um resultado fantástico para dentro dessa sociedade, para essas famílias que têm os seus filhos abrigados lá e que precisam realmente sair de uma certa forma melhor na saúde, e as coisas sejam melhor distribuídas diante desse sentido através de um fundo que auxilie essas comunidades. Está aí uma iniciativa muito boa. Fabiano, rapidinho, antes de a gente ir para o intervalo, só a sua opinião com relação a esse assunto aí, que são comunidades que, na verdade, eles conseguem preencher uma lacuna que o Estado não chega, né? Importante realmente apoiar. Eu não tenho dúvida. As OSCIPs, né, entidades do terceiro setor, também podem se envolver nesse processo. Nós precisamos de ONGs, instituições que muitas vezes até não são bem vistas pela comunidade, né, em alguns segmentos, mas nós temos de reconhecer a importância delas, né, para prestar um serviço e chegar onde o Estado não chega. É isso mesmo, viu, Gregório? É chegar onde o Estado não chega. E com uma linguagem, muitas vezes, que o Estado não tem. Que muitas pessoas precisam de algo para se sustentar, que seja a religião, que seja uma liderança forte, que seja uma política pública. Então, nós precisamos, sim, apoiar. Eu vejo com muito bons olhos isso. Só que o problema é que essas entidades, instituições, elas vivem de doação. Elas vivem de pessoas físicas. E, muitas vezes, o Estado não consegue alcançar elas de alguma forma, de alguma maneira, ou mesmo também acompanhá-las de uma forma também eficiente. Mas eu tenho boas recomendações sobre esse trabalho e, principalmente, eu sou favorável ao acompanhamento e suporte a essas equipes todas. Tá certo, vamos para mais um breve intervalo. Daqui a pouco voltamos com o último bloco do Edição Extra. Um instante só, não saia daí. Estamos de volta com o último bloco do programa Edição Extra e agora vamos falar sobre outro assunto que também é extremamente importante, que é aí auxiliar os animais, não só de rua, mas evitar os maus tratos, né? Agora, inclusive, foi criado um projeto que prevê a comunicação à polícia quando houver maus tratos a animais e que essa comunicação seja feita aí por clínicas, por responsáveis de clínicas que tratam esses animais, constatando isso, que vão à polícia ou que façam o depoimento online para que se evite essa violência contra o animal. Paulo, realmente é muito importante, porque a gente vê que hoje em dia vem aumentando e aumentando muito essa questão, né? É verdade. O projeto do deputado Carlos Humberto vem complementar basicamente já outros projetos aprovados na Assembleia Legislativa e que complementam realmente esta situação. E o que a gente às vezes percebe, e aí o deputado teve esta mesma visão, é que quando um animal chega para tratamento, recolhido, às vezes, muitas vezes, por um morador, por um motorista, ou por as pessoas, por uma pessoa que anda pela rua e vê o animal sofrendo, ele leva imediatamente para um lugar de socorro, leva para uma veterinária. E aí que entra uma questão
de proteção um pouco maior para esses animais é quando o veterinário percebe que ele foi vítima de maus tratos, de um atropelamento, de um não socorro, enfim, ele tem o diagnóstico imediato, sabendo de como é que o animal está e por que que ele está ali. Então, diante desta nova visão profissional do veterinário, é que pode-se chegar às denúncias e aí torna obrigatório o próprio veterinário de fazer com que haja um comunicado oficial junto às áreas de segurança, dizendo, olha, recebemos um animal assim, assim, assado, e ele tem que denunciar. Aí, obviamente, as providências passarão a ser muito mais efetivas diante da proteção da vida animal. Então, todos os caminhos hoje, diante de um processo de cuidado com os animais, eles estão acontecendo. A Assembleia Legislativa tem sido extremamente participativa com a criação de projetos, e a gente foi vendo isso diante do que se propôs em anos anteriores, o próprio deputado Márcio Machado, que é um defensor bastante aplicado nessa questão dos animais, agora tem a colaboração de outros colegas parlamentares com a efetividade, então, desse novo projeto de lei que faz com que os veterinários tenham uma participação mais efetiva e a gente possa, sim, ampliar este nível de segurança aos nossos animais. Não somente cães e gatos, mas qualquer tipo de animal que você acha que esteja tendo um maltrato, é preciso que haja realmente essa cumplicidade, entre aspas, para que a justiça seja feita e que nós possamos ver no futuro uma total proteção e cuidados com os nossos bichinhos. Basicamente isso, Gregório. Fabiano, projeto extremamente fundamental aí para o bem-estar animal, para coibir esse crime, né? Porque a gente sabe que é um crime e tem que ser cada vez mais coibido esse tipo de situação. Não tenho dúvida. O avanço como projeto de lei está no fato de dar segurança jurídica para os profissionais fazerem essa denúncia, para fazerem essa observação. Porque um veterinário, alguém que lida com pet shop, é alguém especializado. Como jornalista especializado em notícia, o profissional do pet shop é especializado na vida animal, é especializado no cuidado animal. Então, eu vejo com muito bons olhos esse projeto de lei. Isso vem a guarnecer o trabalho desses profissionais e, principalmente, fazer uma prevenção. Como é que eu acho que faz prevenção? Porque se agora o veterinário, se agora o profissional do pet shop pode fazer essa denúncia de maus-trato animal, então o que acontece? Se eu tenho uma tendência a promover qualquer atitude contra a vida animal, né, eu vou, pelo menos, parar de fazer isso, porque eu não vou poder tomar uma ação deliberada. E tem aquela pessoa que estoura com o bicho e vai lá e maltrata o bicho, né? E depois vai levar no pet shop para resolver o problema, para resolver a patinha quebrada, para resolver o corte, para resolver por que não caminha direito, né? Essas ações todas. E o profissional, ele sabe disso. E eu vejo isso como uma forma muito importante de preservar, de cuidar, estimular que a pessoa até mesmo tenha este cuidado com outro ser vivo, que é o animal. Porque muitas pessoas hoje cuidam muito bem dos animais, é bem verdade, né? Nós estamos cada vez mais apegados aos nossos bichinhos, ao gato, cachorro, enfim, alguns até gostam de animais mais exóticos, e nós precisamos ter um respeito para com a vida animal também, assim como temos que ter o respeito com o ser humano. Eu vejo com bons olhos, eu creio que é um assunto que a Assembleia também precisa olhar, e os deputados têm visto isso com uma forma inteligente, preparada e dentro do bom senso também. Paulo, é só uma questão de um assunto, de um ponto dentro de uma situação que é bem problemática, que é a questão da agressão aos animais. E muitas vezes a gente vê aí o que vem aumentando também o abandono, né? As pessoas pegam um petzinho e eu acho que não quero mais, eu vou abandonar. Eu vou dar só um exemplo. Eu moro no interior, na beira de BR, e o meu terreno é baixo. O que eu recebo de animal machucado que eles jogam para dentro do terreno, sabe? Então tem que haver essa criminalização. A gente pega, a gente trata, a gente leva no pet, a gente explica,
tenta depois levar para adoção, mas é muito difícil, porque até os municípios, os cuidadores têm dificuldade hoje em dia de ter recurso para isso, recurso para ração, recurso para vacina, e as pessoas vão abandonando porque não querem. Então isso tem que ser visto aí também na sociedade, e tem que, o pessoal que é o vizinho, que vê isso aí, tem que realmente ligar para a polícia também e dizer, ó, eu faço parte disso aí, eu quero denunciar, entendeu? Eu quero fazer com que não aconteça mais esse tipo de situação, né, Paulo? É verdade. E aí eu chamo a atenção para pelo menos duas questões, Gregório. Uma é que talvez o nosso governo, quem sabe os nossos deputados, possam dar um olhar mais direto para essas organizações protetoras de animais, que também cumprem um papel preponderante em cada município. E uma outra situação é o fato de pessoas com baixa renda, pessoas com dificuldade de sobrevivência econômica, muitas delas têm até 2, 3, 4 animais ao redor da sua casa. Como ela vai fazer para dar um tratamento digno também para esses animais? É difícil. Mas, se não me engano, esse projeto do deputado Carlos Humberto contempla essa possibilidade de que essas pessoas também possam levar até o veterinário o seu animalzinho de forma, e ter o atendimento de forma gratuita. Eu não sei qual o fundo que vai cobrir isso tudo, porque o veterinário tem custos para poder fazer o tratamento de qualquer animal. Então, são essas duas questões que talvez tenhamos que ter um pouco mais de atenção e também, quem sabe, suprir uma demanda em que a sociedade e que a nossa comunidade hoje tem diante da necessidade de ampliar o serviço de atendimento aos animais. Basicamente, essa é uma questão, ou duas questões que precisam também ser observadas, Gregório. Porque, Fabiano, como falou bem o Paulo ali, a dificuldade que esses cuidadores têm é imensa, né? É um trabalho hercúleo, né? Eles recebem cada dia mais animaizinhos lá e tem dificuldade para ração, tem que fazer o acompanhamento, tem que fazer as vacinas, né? Então, eles têm que ser vistos de outra forma também, né? Ô, Gregório, vou pegar aquele ponto que você falou aí, que você mora perto de rodovia e recebe. Uhum. Aqui no Oeste, o problema é justamente o abandono de animais no interior. Nós temos agricultores aqui que têm muitos cachorros, gatos, principalmente, por causa dessa situação. Porque daí ele, sim, ele se sente responsável e acaba permanecendo com o animal na sua propriedade. E nós temos muitos, muitos casos que nos chegam de animais abandonados e do pior tipo. Inclusive, de sacos plásticos, para te ter uma ideia. Chega a dar dó dos bichos na forma que eles chegam. E nós temos que estimular, eu volto a insistir, nas OCIPs. Se o Estado não conseguir dar uma atenção, então que estimule ONGs, que estimule entidades do terceiro setor, que faça trabalho de controle de natalidade dos bichinhos, que estimule o canil municipal, que se estimule esse trabalho todo. Aqui em Pinhalzinho nós temos uma ONG. Tá? Nós, felizmente, não temos problemas com animais de rua, por causa justamente desse trabalho da ONG. Tem uma parceria com o município que custeia a castração dos animais. Tá? Então, se a pessoa se enquadra dentro de um projeto de lei lá, ele vai receber de maneira gratuita esse controle de natalidade. A ONG também faz o seu trabalho com o apoio da sociedade, de muitas empresas que bancam essas cirurgias, inclusive próteses para animais que têm alguma dificuldade de locomoção. E nós temos as parcerias com as próprias clínicas veterinárias, que já fazem valores diferenciados, muitas vezes fazem por caridade, e os profissionais, eles são muito abertos a isso tudo também. Então, eu creio que é uma união de esforços que a sociedade vai também reduzir o abandono, maus tratos, ao cuidado à causa animal. E lembrando que animal não é objeto. Muitas vezes a gente vê criança que pede animalzinho de estimação e depois de um tempo viu que não era aquilo. E aí a família está lá com aquele animal e aí faz o quê? Aí vai lá para o agricultor, tá? Aí abandona lá no lado da rodovia, tá? Em casos extremos, mata deliberadamente o animal. Então são essas coisas que nós não podemos mais permitir em sã consciência. É isso que eu imagino ser um caminho para a gente se unir e diminuir esse problema. Senhores, infelizmente nosso tempo chegou ao fim, a gente podia ficar conversando aqui mais um bom tempo sobre esses assuntos importantes do Parlamento, esses assuntos importantes de Santa Catarina. É sempre muito bom estar com vocês, aprender um pouco mais
no programa Edição Extra. Paulo, muito obrigado pela presença mais uma vez. Obrigado, Gregório. Um abraço a você, Fabiano. E a gente está aí à disposição para quando precisar. Fabiano, meu querido, mais uma vez, muito obrigado pela presença e pela participação. Eu que agradeço essa gentileza dos colegas. É sempre uma alegria estar com o Paulo, contigo, Gregório, com todo o pessoal e a equipe da TV AL. E felicidades para todos. Bom fim de semana e estamos à disposição. E com isso, a edição extra de hoje vai ficando por aqui. A todos, um forte abraço e até a próxima.